So. de Michael Jackson, velho. Bom, olha aqui. Vamos fazer agora a nossa simulação, respeitar o nosso logotipo aqui. Então, tem esse logo 2, que eu vou dar um Ctrl C e vou levar lá para minha simulação da aula anterior, né? que dar um start e vou dar um control v aqui bom temos que lembrar também vamos aqui voltar eu para eu fazer essa simulação eu tenho uma quantidade muito grande de controle aqui na cena para eu setar ela é melhor que a gente faça aqui uma redução dos polígonos depois a gente aumenta né então você não precisa trabalhar sempre com aquela é, deixa eu tirar o dynamic aqui e rapaz acabei tirando que coisa mais né deixa eu trazer um para cá que estranho, que estranho. Eu acho que eu estou com o cache desligado, é isso. Então vamos aqui o cache, vou dar um dynamic enable e cache clear all cache. Um, ok, a gente vai trabalhar agora com uma versão reduzida. Bom, o meu logotipo aqui, ele está. Vamos ver, logotipo, ele não tem nenhum collider body. Né? Até o colisor, ele tem que ter uma redução de polígono para não travar. Uh, vamos que trazer o nosso collider body para esse cara nativamente. Vamos ver como funciona já deu uma travada aqui ó é, tem muito polígono para ele calcular né então ó você vê que ele vai chegando próximo da malha vai travando vai perdendo aquela dinâmica vai perdendo aquele controle que isso a gente não pode deixar de ter então é o seguinte eu vou dar aqui um logo vou pegar esse logo inteiro vou jogar para cá jogar ele apenas na cena e ok aqui eu vou trazer para cá então volume builder volume masher mais uma vez anybody uh, anybody volume builder volume masher Funcionando, deixa eu ver, tá funcionando, tá perfeito, tá legal. Eu só preciso do formato dele aqui, então volume mesh voxel size, é, vou por aqui 20, eu só preciso do, do volume dele aqui, ó. Aqui já perdeu um pouco de massa muscular, é 15, tá bom. Letra C aqui nele, eu tenho uma versão já dele low poly, que eu vou trazer agora um polygon reduction, polygon reduction, esse aqui eu vou jogar para cá, e eu tenho agora, deixa eu ver, uma outra opção com 2000 polígonos, vou trazer pra 1000. Uh, olha lá, consegui o formato dele original. Letra C mais uma vez. E agora eu vou utilizar ele no lugar desse cara. Não, é controle high não. Desse cara aqui, ó. Logo. Eu tenho o logo Poly Reduction. E esse logo que tá aqui, tá aqui, aqui, ó. Então eu tenho esse logo que tá Low Poly e o logo High Poly. Eu vou só substituir então, tá? Esse logo aqui, logo Poly, eu vou deixar ele aqui. Uh, low Poly aqui. Deixar aqui, ele deixa, deixa na mesma posição. Aqui no meu Collision. Vou tirar na mesma, mesma posição, tá? Só vou apagar ele aqui, ó. Poly Reduction, vou só apagar ele da cena. É, aqui no meu collision eu tenho a opção de Shape, tá? Static Mesh, que é ele mais na malha estática. Another Object. Quer dizer que eu posso falar para ele qual o objeto que seria a malha para simular. Então, Another Object, vou acionar aqui e vou colocar o Volume Mesh que eu acabei de eu vou chamar de logo, logo low poly. Ok, agora essas músicas ficam na cabeça, velho. É, uh, uh, então tem aqui o another Object Logo Low Poly e vamos lá. A gente vai agora fazer uma simulação e ele vai fazer super rápido, porque ele sabe. Eita nós, o que aconteceu aqui? É, vixe, vixe. Pera aí. Então vamos colocar um pouco mais. Uh, ok. Uh, tá bom, tá bom. Não, tô, tudo bem, tudo bem. Eu, eu acho que deu uma confusão aqui. Eu vou tirar aqui esse another Object, dar um clear. Também não precisa, né? Posso jogar pra cá esse meu Polygon aqui? Eu não sei o que aconteceu. Vamos ver, dar um play agora de novo. Agora funfo funfo Deixa eu trazer pra cá então o logo Low Poly. Polygon pra cá. Vamos ver se tá funcionando. Vamos ver se tá funcionando? Então ele tá aqui, ó. Não tá funcionando nada, não tá nem funcionando nada aqui. Deixa eu colocar então. Ah tá, perdão. Shape, colocar de novo automático. E agora? Ele reconhece ali o meu logotipo. Só que. Uh, ele tá ficando em cima do logo, né? Tá vendo? Tá reconhecendo o logo ali, ó? Posso até fazer assim para fazer um print, um, um, se fosse um print, né? Uma coisa de estática eu poderia fazer assim, ó, nessa, nessa gaiola aqui, tentar tirar esses logotipos daqui, ó. Mas ele fica esse buracão. Então a gente vai fazer o seguinte aqui: nós vamos trazer para cá um cara chamado uma força, simulate force, chamado attractor. <music> Ok, só para dar uma descontraída. Attractor. É, eu tenho aqui o Strange da Attractor. O que, que ele faz? Ele atrai as partículas para ele. Então eu vou pôr aqui 10. Nada aconteceu. Vou pôr 1.500. Uh, deixa eu ver. Nada aconteceu. Vou pôr 15.000. Vamos de simular. Nada aconteceu. Onde que tá o attractor aqui? Vamos ver. Deixa eu dar um play. Ele tá aqui em cima, ó. Então eu vou. A gravidade. Ah, tem uma coisa ali. A gravidade é. Muito mais poderosa que o Atractor. Então vamos botar aqui 150 mil. Agora ele conseguiu atrair o povo aí, ó. Tá atraindo o povo aí, ó. Então, é, a gravidade tá maior que o Atractor. <laughs> Eita, briga de cão. Olha é o seguinte, é. <laughs> tem que ter engraçado. Oh, deixa eu ver de novo. Olha que da hora fazer isso aqui. Bom, eu vou fazer agora um efeito reverso, um repeal, uma, uh, um repelente, né? É, repeal, acho que é o nome disso, né? Repeli, repeli, repeli é o nome do Repel. É, vou dar um negativo aqui, então vou mandar menos 1500. Quando estiver descendo aqui, ó, nada, menos 1500, menos 15 mil, vamos ver. Quando estiver descendo, ele já se afasta do controle, ó, já funcionou aqui, 15 mil. Vou por 20 mil pra ficar legal. Então essa força aqui, ela ajuda a gente a ter algumas coisinhas, né? Ou você pode atrair, ou você pode repelir os bichinhos aqui, ó. Então, você vê que legal que ficou. É, agora vamos de novo voltar pro clone aqui. Vamos colocar mais. Vamos colocar três aqui, ó. Eita, meu amigo! Agora ficou, olha a quantidade de controle caindo. E funciona, né? Eu até acho que tem que ter um pouco mais aqui, ó. Tractor, vamos por 40 mil. Então, vamos lá. Então, você vamos lá. E repeliu. Olha que legal que ficou esse aqui, esse buraco, ó. Ficou bem bacaninha. E aí, né? A gente vai fazer o seguinte: é, ficou bem legal isso aqui. Eu vou dar o meu amigo Cash. É, tem muito controle aqui na cena. Então, pausa. Cash. Bake all. Aqui é a simulação bem rápida. Vamos ouvir. Esse show tem um show que ele faz o Mualp. Eu também gosto dessa série aqui, ó, The Office. tudo, assisti tudo já. Business is a doggy dog world. E eu. <laughs> Esse cara é muito legal. É, vou dar um play. Agora eu vou, na verdade, vou desligar a dinâmica aqui Dynamic, vou dar um enable. E. Olha a velocidade da viewport, meu amigo, meu amigo. E nosso famoso instance, control high. E vamos jogar o control high lá para baixo. E bum! A mágica aconteceu aqui. Eu vou até pegar esse control hack que tá aqui, o, o nosso nativo, e vou esconder ele, né? E aí, cara, aconteceu a mágica, olha aí. Play. Yes! Funcionando perfeitamente, né? Octane render. E aí, só você colocar os materiais ali, né? Eu coloquei um... Esses aqui, esses shaders aqui, são bem simplesinho Acho que até tirou ali os shaders deles, né? Mas... Ah, tem que tirar, obviamente, o... Nosso amigo Low Poly, ele tá aqui, né? Vamos apagar ele da cena. Não vai mais ser utilizado. Uh, deixa eu ver se ele apagou. Ele apagou ou não? não é logo Low Poly apagou. Vou dar aqui um refresh. Rendering, please. Please, motherfucker bitch. Vou dar um delete aqui então. Uh, ok, agora funcionou. E aí, ó. Temos a nossa, a nossa simulação, cara. É perfeitinho. Controle aqui. Vou colocar um material qualquer. O que tá para pra cá? Uh, coloquei, acabei colocando todos os materiais aqui. E eu acho que também uh, não, não É pra cá, né? tem que colocar. Se não me engano. Ou é no próprio cloner. I don't know. Deixa eu tirar isso aqui daqui. Não tô conseguindo trocar aqui o material do meu controle. Acho que é porque... Ah, ele tem material aqui embaixo, por isso. Foi ou não foi? Eis a questão. Vou de novo no, no cloner. Ah, agora foi aqui. Então é no cloner tem que colocar... Okay. Tá amarelo, bicho? Mais do que nunca, bicho Aí agora foi, e aí o fundo aqui Eu coloquei, se eu não me engano Um material de madeira é, O floor, ele não pega Ele não pega material, né? Eu acho que deve ter algum jeito de fazer isso, mas vou pôr aqui um plane O plane, vou aumentar ele Vou colocar no plane aqui O um material Azul o plano dá uma subidinha nele. E aí, temos então a imagem. É, ficou bem legal isso aqui, eu achei que esse, essa técnica é bem boa, né? é bem ágil depois para você renderizar, ó. Fica bem leve, né? tudo. Então, trabalhar com proxy, imagem, simulação, você já viu na outra aula. Essa aqui é só a continuação dela. Olha aí que bacaninha que fica esse resultado final. Beijo do beijo e até a próxima aula. Fui, tchau!